isso aí, gente. Voltei a falar mais uma vez. O campeão da Carioca Quinta Rodada. Onde vocês vão conseguir os preços de verdade, preço bom, preço barato. Estamos aqui com uma promoção de sábado aí. Então vocês vão ver nas carnes lá, no sorvete, nas tomates, na cebola. Que é bem melhor e barato aqui. Campeão Atacarejo, aonde o preço é baixinho e está bem pertinho de você. Uma linda moça do caixa aqui, ó. Vou virar a câmera aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Aí, ó. Olha as que fala que isso é essa. Olha lá, vou virar aqui, ó. Eu sou responsável por as roupas aqui, ó. Tá bom? E a gente tá ali, ó. Puxar ela aqui um pouquinho, pra ver se tá chegando. Aí, olha aí, ó. Muito bastante, olha. Estamos na batalha aqui no mercado. O campeão está com a rede, aliás. Entendeu? Essa promoção abençoada, gostosa, desde sábado. Desde sábado. Completo de atrações. Baixa, preço baixo. Campeão Atacarejo, bem pertinho de você. A rodada aqui, ó. Rodadinha aqui. Aproveita. Aproveita, gente, que agora. Olha aí a música dele, ó. Aproveita, gente, que agora. Tá vendo? Tá ouvindo? Tá ouvindo? Vocês saíram na tela, olha. Tudo bonita. As caixas mais lindas de Pernambuco. Olha aquela lá, aquela lá. Olha aquela lá. Você é bonita, não? Olha. Ei, menina. Ei, cadê a filha? Yeah.
rapaz defumado aqui, ó. Tá aqui, ó. É. Thank you.
Estamos juntos com essa daí, ó.